E aí, Yasmin tava dormindo, meu Deus do céu. Ô, coisa linda. Yasmin tá aqui em Teresina, mas a Yasmin é da cidade de Altos. Já é a terceira vez que ela vem aqui pra fazer o Bebê Fofura, né? É muita vontade de participar aí da história. Tudo bom? Tudo bem? Você mora lá em Altos, só tem essa de filha? Não, tenho mais dois. Mais dois, não é isso? E aí, depois da Yasmin, vai ter mais nenhuma ligação? Já. Como é que é Yasmin? A Yasmin é uma criança levada, né? É danada. É, gosta de brincar. Gosta de dormir também, né? Dormir o soninho dela de 9 horas. É, chegou aqui já atrapalhando, né? Por conta que a gente tem que fazer isso, vocês têm que voltar pra Altos, não é isso? E a Yasmin lá com a criançada, ela gosta de brincar de quê? Você vai botar outra criancinha pra ficar com ela? Ela já fica entristida com outra criança? Ela gosta de brincar bastante com os irmãos, né? Principalmente com o Isaac, Eu sei. que passa mais tempo em casa. Aí ela brinca bastante, né, nega? E é comilona, ela é gordinha. É, gosta de comer uma sopinha, Já come da sopa? mama. Mama também. Mama. Além da sopa, ela come a comida de panela? Come. O que que ela come? Ela gosta de caldinho, gosta de feijão, caldinho de feijão, Você bota como? macarrão. Bota o arrozinho, bota o caldo em É. cima. E ela creu? Come bastante. Ela gosta de tomar banho? Gosta. É direto. De vez em quando é tomando um banho. Não Porque. reclama não. Não. E os dentinhos, estou vendo que os dentes estão nascendo. Deve ter tido febre, né? Ela deve ter ficado assim um pouquinho dengosa. Ou não teve esse problema? Não. Não, graças a Deus que deixa problema aí meus filhos não dá não. Não dá não, né? Não. Legal. O dente Muito bom. não sente febre não, eles. E de noite, ela foi muito assim, chorona, se acordava muita noite para cuidar dela, ou ainda hoje, como é que é a dormida dela? A dormida dela, ela acorda assim umas 4 vezes pra mamar, mas ela não abusa não, só se tiver mesmo doente. Se Eu não sei. tiver, Toma no teu lado, contigo. dorme comigo, que o pai passa mais tempo fora, aí ela dorme mais eu. E ela é o xodó de quem? Da avó, de quem é? Ah, de todo mundo. Todo mundo, né? É. Qual é o nome da avó dela? É Antônia. Dona Tônia, Ah, agora essa aqui. daqui é a Maria de Dona Fátima. Maria de Fátima. É Dona Maria de Fátima, ela faz muito tempo pra ela, faz não? Pai. E quando você vê a promoção Bebê Fofura no Cidade Viva? Assim, olha aí! Vou colocar um das minhas, quem foi que colocou? Como é que foi a história? Foi o meu irmão, o Davi, né? Que desde do ano passado que ele queria botar, que tem um outro menino, o Isaac, aí ele vinha pelejando todo o tempo. Aí agora com a neném, né, ele viu a oportunidade e colocou o nome dela. E a neném, a senhora gosta de ficar com a neném? Ah, eu A adoro senhora neném. caduca? É, caduco muito. É mesmo? O É. que a senhora acha ela mais bonita? Os cabelos, os olhos? Ela é toda bonita, que É? é gordinha, bonitinha mesmo. Parecida com a avó, né? É, eu Que não achei é. muito parecido com a senhora. Eu achei a cara, fico perdido dela aí. É quase até o tamanho, eu achei parecido, né? Pois Não, é, não? tem o Até o tamanho. tamanho, ela tá quase o mesmo tamanho da avó, não tá Pois não? é, Vou tá. esperar o pessoal de casa voltar aí na soneta. Pois é, eu espero que todo o pessoal de casa que ouvir essa entrevista que vote em minha neta Yasmin. É linda e a mãe dela tem muita vontade, o tio dela também, o Davi, que é pessoa abençoada aqui, aí eu espero que ele seja muito bem votada. Valeu, Yasmin. Tá aí mais um Bebê Fofura.